estudantes, sexto ano da nossa aula de hoje. O teacher vai começar parabenizando vocês pelas notas desse semestre. Foram notas boas, ninguém ficou de recuperação em inglês. A teacher quer pedir também para que parabenizar vocês em primeiro lugar e depois pedir para que nesse quarto semestre que se inicia hoje, né, nosso capítulo 7, que vocês se esforcem ainda mais, que a gente se empenhe ainda mais para os nossos resultados serem ainda melhores, ok? Então agora, a teacher quer que vocês abram um livro aí na página 100 para a gente iniciar, ok? O nosso sétimo capítulo, né? O tema dele é You Are. What you eat? E você? O que que você costuma comer? Nesse capítulo a gente vai falar muito sobre alimentação, sobre os health food e sobre os junk food. Os health food são as comidas saudáveis e os junk food são comidas que não são saudáveis, né? Que a gente chama aí de alimentos que acabam aumentando o colesterol ruim, enfim, comidas que acabam nos prejudicando, né? Vamos observar aqui a picture, né? Nós temos aí muitas verduras aqui, tipo como se fosse uma feira ao ar livre, né? E aí as pessoas estão aí comprando as comidas aí e são verduras. Na página 101, pergunta, né? What is the picture about? O que que você vê aí nas picture, na picture aí que a teacher acabou de falar para vocês? Então, e o que que vocês conseguem observar aí na picture? Alimentos o quê? Alimentos saudáveis, né? Os health food, não os junk food, os health food. Nós temos aí a banana, a vagem, né? Nós temos alimentos saudáveis. E é importante que nós nos alimentamos de comidas saudáveis, isso mesmo. A teacher vai deixar para vocês o listening do nosso capítulo, no nosso texto, nosso diálogo aí do nosso capítulo 7. E lá embaixo tem o quê? Tem uma perguntinha número 3, né? Para de acordo com o texto vocês marcarem e assinalarem a opção correta. Aí na letra A, John and Leo are at the shopping mall ou supermarket? Qual dos dois aí que o John e o Leo tava? Na letra B, John, what to? By health food ou by junk food? Ele tava aí se alimentando de quê? De health food ou de junk food? Ele quer melhorar a alimentação dele. O que que ele vai comer? E aí a teacher vai deixar o listening, vocês ouçam e respondam aí a número 3, tá bom? Vamos lá? Sexto ano. Unit 7. Read and listen to the dialogue, then act out. Leo, let's check our shopping list. We need some fruit, a carton of milk, a box of cereal, a carton of orange juice. Are these organic apples, okay, Dad? Yes, they are. Now, a carton of orange juice. It is here, but this carton of orange juice is too expensive. How much is it, son? It's $6 each. So let's take this other one. It costs only $3 each. Yes, Dad. And what about those frozen hamburgers? Let's take six of them. They only cost $2 each. No, Leo, it's not a good idea. Why not? Because they're not healthy. Okay, Dad. Look, a special offer for a pack of cereal boxes. Only $4. How many boxes are there in each pack? There are three boxes in each pack. Okay, let's take one pack. What else, Dad? A bunch of carrots, a dozen. Agora, na página 102, nós temos aí o quê? Nós temos aí uma atividade de listening a respeito dos numbers, né? Dos números. Nós temos aí do número 1 até o número 3.000. E a teacher vai deixar o listening, quero que vocês se atentem bastante aí, porque vocês irão completar as lacunas que estão faltando. Lembrando, vocês ouvirem, para vocês repetirem, para vocês aprenderem a pronúncia. A teacher já falou para respeito, não sei se a teacher já comentou com vocês a respeito sobre isso, a respeito da diferença entre o inglês britânico e o inglês americano, principalmente quando tem aí o 20, que o inglês americano ele corta o T, ele não fala o T.
Não é que corta o T da escrita, ele corta o T da pronúncia, ok? E vocês irão tá percebendo isso. E outra coisa que a teacher quer deixar para vocês memorizarem é a separação dos números quando atinge a casa de milhar em inglês. Ela é marcada por uma vírgula, diferente do português, que é marcada por um ponto. Então, vocês irão observar aí algumas diferenciação do português para o inglês, a questão da escrita, né? Da vírgula e do ponto aí na casa de milhar. Ok? A teacher vai deixar o listen e vocês irão completar, tá bom? E aqui na número 2, nós temos aí o quê? Nós temos aí uma outra atividade de listen. Vocês irão observar o preço de cada uma, né? O preço do morango, o preço da banana, o preço da bolacha, ok? E a teacher vai deixar o listen, vai soltar o listen os dois juntos, aí vocês façam a número 1 e a número 2. Posteriormente, nós temos aí na página 104, 103, sorry, listen and repeat, to make a delicious fruit salad. Nós temos aí frutas que a gente pode utilizar na salada, e na nossa feira, e nós temos aí alguns produtos de health breakfast, alguns produtos saudáveis para a gente comer no café da manhã, né? Nós temos o milk, o butter, e aí vocês... irão ouvir aí o listen e repetir. É um listen and repeat, ok? Na próxima atividade da página 104, nós iremos ver um pouquinho sobre as comidas saudáveis, tá bom? E conversar um pouco sobre todo esse listen. Vamos lá? Read the numbers, then listen and complete the missing ones. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 101, 200, 300, 1,000, 2,000, 3,000. E agora, o listening da número 2. Invite the food prices. How much is that box of strawberries? It's $10. How much are the bananas? They're $1.40 a dozen. How much is this pack of cereal boxes? It's $3 each. How much are those hamburgers? They're $8 per package. Mais uma vez. Invite the food prices. How much is that box of strawberries? It's $10. How much are the bananas? They're $1.40 a dozen. How much is this pack of cereal boxes? It's $3 each. How much are those hamburgers? They're $8 per package. Word work. Listen and repeat. To make a delicious fruit salad. Pineapple. Papaya. Watermelon, orange, avocado, guava, melon, banana, apple, pear, grapes, strawberry, kiwi. Vegetables to prepare a salad or a special soup. Lettuce, carrot, corn. Cauliflower, eggplant, onion, potato, tomato. Dairy products for a healthy breakfast. Cheese, yogurt, milk, butter. A gente quer que vocês abram um livro na página 104 para a gente fazer uma atividade bem legal sobre o healthy food e sobre o junk food. Na primeira aí, na letra A e B,
Tem a definição de cada um e vocês irão colocar se é healthy food ou se é junk food. A teacher já falou pra vocês, né, que os junk food são as comidas que não são saudáveis e os healthy food são as comidas saudáveis. E depois, nós temos aí pra vocês colocarem nas imagens, né, se é HF, se for uma imagem health food, e se JF, se for uma imagem, se a imagem for junk food. Vamos lá fazer? Na primeira imagem, nós temos aí o quê? Nós temos um peixe com bastante legumes. É health food ou junk food? Health food, HF, isso mesmo. Na segunda imagem, nós temos bastante frutas aí, algumas verduras também. É healthy food ou junk food? Healthy food, isso mesmo. E aí embaixo nós temos o quê? Hambúrguer, batata frita, donuts. É healthy food ou junk food? Junk food, são comidas que não são saudáveis. E por último nós temos várias guloseimas aí, doces. É healthy food ou junk food? Isso, junk food. Na número 3, nós temos essa tabela aí, ela seria uma atividade para fazer em sala. Portanto, a teacher quer que vocês façam apenas a letra C, que é colocar nos seus cadernos. Vocês vão traduzir essas três palavras que tem aí, né? É garlic, oats, nuts e sour. E vocês irão traduzir e colocar por ordem alfabética aí, né? Qual é a ordem alfabética? A, B, C, a tradução, ok? E na número 4, vocês irão também fazer no caderno de vocês, vocês vão colocar exemplos de comidas que vocês love, que vocês amam, like, que vocês gostam, e dislike, comidas que vocês não gostam. Use o dicionário se for necessário. A teacher quer que essa tabela seja em inglês, ok? Na aula que vem que a gente vai fazer no Meet, a teacher quer ver, quer que vocês falem pra mim as comidas que vocês amam, gostam e não gostam, ok? Lembrando, em inglês. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Tchau, tchau, até semana que vem, sexto ano.